Vida longa e próspera. E aí, Terráqueo, tudo bem com você? Eu sou o Nelson Assad, seja muito bem-vindo ao canal. Imagine mais, você é uma pessoa curiosa? Então já se inscreva aqui no canal e marque o sininho das notificações. No vídeo de hoje eu vou te ensinar a fazer uma fantástica experiência de física, para você poder apresentar em alguma feira de ciências ou mesmo impressionar os seus amigos. É logo depois da vinheta. No vídeo de hoje eu vou te ensinar como fazer um disco de Euler. Esse disco de Euler é uma experiência extremamente interessante, né, que você pode fazer para apresentar em alguma feira de ciências ou mesmo deixar aí na sua casa para mostrar para os seus amigos. E eu vou te mostrar aqui os detalhes da construção. O mais complicado de fazer é esse disco aqui. Para fazer esse disco, eu usei 5 discos de HD. Eu colei esses discos aqui, ó, usando cola instantânea. Essa parte de cima, ela é de metal, né? Eu colei ela bem no centro aqui dos discos. E essa parte aqui serve para dar peso no disco, né? Isso aqui você consegue aí em tornearias. O pessoal sempre tem discos assim, ó, que eles descartam. Então este aqui é o disco, tem que ser o mais preciso possível, né? Todos os discos aqui de HD eu colei eles para ficar da melhor forma, né? Para ficar o mais preciso possível, né? Não pode colar um para cima, outro para baixo, eles têm que ficar certinho. Essa base aqui é o seguinte, isso aqui é um vidro, né? Uma base de vidro. E eu colei esse vidro em cima de uma madeira, de um MDF, para ficar extremamente firme e pesado. As dimensões desse vidro aqui não tem dimensão correta, tá ok? Você pode utilizar algum vidro aí que tiver aí na sua casa ou mesmo um espelho. Só que contanto que fique pesado, essa base aqui ela ficou extremamente pesada, né? Tem que ficar pesado por causa da vibração. Então o funcionamento do disco de Euler é extremamente simples. Eu vou girar o disco, né, que vou dar um impulso com a mão e ele começa a girar e a frequência dele começa a aumentar infinitamente. Eu vou mostrar aqui para você agora como que é que funciona. Lembrando que a superfície na qual vai o disco tem que ser de vidro. É uma experiência muito bacana para você poder apresentar aí, ó, para os seus amigos, fácil de fazer. Né, extremamente simples. E é isso aí. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Compartilhe ele com seus amigos. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva e marque o sininho das notificações. Eu desejo para você uma vida longa e próspera e até mais. Tchau!